Mais um dia lindo, mais um dia feliz. Oi, galera do YouTube, Joana de novo. Joana, tomar ou não tomar vacina? Isso é questão mais sério que parece. Tudo nessa vida é mais sério que parece, e eu penso muito nisso. Eu vou deixar link aqui. Tem um site que eu já, três meses, eu cada dia até duas três vezes por dia vejo informações de vírus quantos casos ativos quantas mortes para saber mais para entender mais como funciona isso e eu também vou deixar link mais uma vez daquele rapaz daquele cara lucas sanandres né canal olá ciência que fala muito como como agir, como como ficar na rua, no transporte para não para não apanhar esse vírus, né? Como sobreviver nessa tormenta, né? Eu vou deixar todas as informações lá embaixo e hoje falamos do vacina. Eu sou como pessoa tão ativa e como YouTuber, né? Queria dizer minha opinião, né? Só minha opinião. Eu acho que tomar ou não tomar vacina deve ser a, a pessoa mesma deve deve escolher. O governo não deve forçar as pessoas. Isso não deve ser obrigatório. Aquele governo que fala que vai vai obrigar o seu povo a tomar vacina, esse governo já é ruim, né? E não só o governo, e o povo que que escolha quem escolha o governo é o povo hoje em dia, né? Por isso, se alguém critica o governo que há, ah, governo mais forçado, gente é a sua culpa. Se você tem esse governo, é a sua culpa, né? O povo não quer seguir regras, o povo não quer ac acabar com essa pandemia. Por isso, temos. Isso. Eu acredito que alguns governos vão forçar, vão obrigar a tomar vacina, né? No caso do Brasil, eu acho que que isso vai ser obrigatório no Brasil, né? Não, não posso, não posso dizer que isso é certo, não posso dizer que isso é legal, mas é a realidade do Brasil, a realidade do Brasil. Mas fora do Brasil, se você está num país onde onde tem escolha, né? você mesmo tem que escolher. Isso é em minha opinião. Isso deve ser obrigatório. Claro que para para ter imunidade coletiva precisa algum porcento de pessoas vacinadas, mas não todas, né? Não todas e e a mesma pessoa deve escolher e deve escolher tipo de vacina, né? Isso claro que tem vários tipos de vacina, tem tem de, de Pfizer, tem de Moderna, tem de AstraZeneca, né? Essa aqui já tem na Ucrânia. Na Ucrânia a situação é péssima. Tem três tipos de vacina da Índia, uma delas é AstraZeneca que dizem que é melhor, mas apenas 300 mil doses, isso é muito pouco. Para país com tanta população. E a situação, eu penso, dizem que só de três meses a situação vai melhorar. E muita gente me pergunta a minha própria, o meu próprio exemplo. Como eu vou ficar aqui com vacina ou sem vacina. Eu quero viajar, eu quero, eu quero sair da Ucrânia. Porque aqui para mim ficou... Oh, inferno como eu já falei e eu quero viajar nem eu quero sair daqui eu quero voltar para o Brasil depois não sei eu quero me sentir livre por isso eu vou dever tomar vacina eu não quero eu nunca queria se fosse assim minha escolha só assim eu não queria tomar vacina eu não queria arriscar eu não que não deve ser um dia mas não sei eu sou pessoa meio assim uh, do campo né eu queria ficar mais em casa passar esperar né agora eu faço isso eu tô em casa uh, mas isso não pode acontecer isso demorou muito né por isso eu vou tomar a vacina eu devo tomar a vacina e Claro que eu não posso ficar em casa todo o tempo, eu devo que sair, eu devo que fazer alguma coisa. Né? Questão de, de trabalho, questão de tudo. É complicado ficar trancada nessa minha casa, nessa minha residência. Por isso, eu vou tomar vacina. Eu vou tomar vacina, né? vacina. senão, se eu não devia viajar, eu não queria tomar tão rápido mas assim como eu quero eu vou tomar vacina claro eu vou tomar para minha mãe também que tem 62 anos né que tem mais risco de vírus a gente vai tomar vacina só que que tipo eu com certeza não quero tomar vacina da Índia né com certeza para mim eu quero contar para todo mundo que assim como o governo da Ucrânia o governo tão ruim governo tão corrupto, governo tão assim mentiroso comprando vacinas da Índia, isso significa que são vacinas da baixa qualidade, né? Eu queria contar para todo mundo que da Índia vacinas são da baixa qualidade. Por isso, com certeza, eu não vou tomar vacina da Índia. Eu já penso mais no Coronavac. Dizem que que depois de tomar tem febre, e já muita gente, mas muita gente, muitos meus amigos conhecidos eu vejo que falam que tem, hum, tem febre, tem fadiga, tem, tem tudo depois de tomar vacina, tem sintomas de vírus. Eu estou pronta para isso, mas dizem que o resultado é normal, tem proteção, é alta e assim, isso que eu posso concordar. Né? Aqui não tem mais opções, mas também no Brasil tem mais vacinas. Mas também Coronavac, eu que eu li muito, pesquisei muito, né? Isso, na minha na minha situação, eu acho a melhor opção. Né? Tem mais vacinas, tem mais opções, assim como eu vi, né? Eu, seis meses que já a situação melhorou um pouquinho, mas em geral. 13 meses e vivo fechada e vivo isolada. Foi sacrifício meu. E antes, quando começou tudo isso, eu não, não sabia que tudo vai durar tanto, né? É complicado, mas isso é culpa. Olha, às vezes, pessoas vítimas são mesmo culpados disso que está acontecendo. Isso é realidade, né? Por isso eu, eu sou meio fatalista, né? Eu sou meio fatalista vendo o que está acontecendo assim. Mas eu eu entendo que tudo isso é culpa dessas pessoas e tudo é mais complicado do que parece. Eu sempre falo que tudo é mais complicado para entender essa realidade devemos olhar mais pesquisar mais pesquisar mais e é assim um, eu estou em ordem pelo menos assim já março começou Uh, eu tentando ficar em casa, saindo do usando máscara, máscara cirúrgica, é a minha, a minha, olha só, a minha, uh, como eu vivo com isso, né? Para sobreviver, eu tentando não sair de casa, mas, né? parece muito chato, né? Mas isso que eu devo sacrificar, né? Saindo. De casa, só usando máscara cirúrgica e, assim, cascola para... mais tecido para, para se proteger, né? Isso que eu, que eu vivo há três meses com isso, né? Eu acho que foi possível evitar tudo isso, mas são pessoas chatas querem evitar os bons estão riscando a sua vida e a vida dos seus filhos, né? Isso é normal, isso é isso é a escolha deles, né? Aí como eu queria voltar agora para minha para o lugar de onde eu sou na Bahia, bem isolado, bem assim, oh, menos pessoas, menos menos idiotas, né? Eu sempre assim, nunca gostava tanto desse isolamento, né? Daquele lugar. Mas agora eu gosto, eu quero, né? Graças a Deus que eu tenho essa casa na Ucrânia que eu. é meio isolada assim, faz lembrar, né? Eu vejo que eu já posso entender, eu já posso, assim, que eu penso, que eu tenho na cabeça aqui. Eu não tenho medo de onça-pintada ou tigre. Eu tenho, eu tenho medo das pessoas humanas, né? Esses jamais perigosas e mais assim, mais doidas, né? por isso assim, se cuidam, evita essas criaturas que estão espalhando vírus. Olha que, que que feio, que demorou muito. A gente devia ficar por dois, três meses em casa. Minimizar saídas, minimizar viagens, dois, três meses e tudo passaria. Agora não, agora é a escolha da maioria. Né? Por isso, assim, mais uma vez vou deixar links das informações mais atuais que, que cada pessoa precisa saber aqui na descrição e se cuidem.